último dia de 2023 foi marcado por um homicídio no bairro Muquiçaba. Os envolvidos no crime fugiram do local. Um homem de aproximadamente 22 anos foi morto a tiros nesta casa, que fica na rua Batista Catani, no bairro Muquiçaba. O crime aconteceu por volta das 5 horas da manhã deste domingo. Essa testemunha prefere não se identificar, mas conta que ouviu o barulho de tiro e imaginou que seria um assalto. Eu acordei por volta de 4 às 5 da manhã para caminhar, como de costume. Escutei um barulho, tipo uma bomba, porque o tiro ele é muito similar ao barulho da bombinha. E muitos gritos. Aí, no entanto, eu comecei a pensar que era um assalto. Segundo relatos de pessoas que preferiram não gravar a entrevista, dois homens foram vistos fugindo do local. Além desses homens, outras duas mulheres estavam do lado de fora da casa, com marcas de sangue e pedindo socorro para uma pessoa que estaria dentro do imóvel. Uma testemunha passou pelo local e informou que acionaria a polícia. Neste momento, as duas mulheres também fugiram. Vi uma movimentação ali embaixo, mas tinha uma outra pessoa que estava dando atenção às meninas, que estavam em prantos, desesperadas, alegando que já tinha saído dois rapazes correndo. Mas eu não vi, eu não sei quem é. As meninas estavam com manchas de sangue e a pessoa que estava dando suporte, quando falou que ia chamar a polícia, as meninas saíram correndo. E alegando que tinha um corpo lá dentro. De acordo com vizinhos, as pessoas que estavam na casa não moram na região e teriam alugado o imóvel temporariamente. Eu tentei falar com o proprietário da casa, mas ninguém atendeu. Não conheço, nunca vi. Eu acredito que seja temporários por conta da movimentação de fim de ano. A perícia esteve no local na manhã do domingo e o corpo foi encaminhado para o IML. A Polícia Civil informou que o caso está sendo investigado e até o momento nenhum suspeito foi detido. O corpo da vítima foi levado para o DML de Vitória e já foi liberado para a família. Informações podem ser passadas através do Disque Denúncia. O número é 181, lembrando que não é preciso se identificar.